quintal. Menos 100 no... Tinha varanda. Tinha vinho. Menos 100 no Kleber. Então vem. Você quer, gente? Eu sei. Ah, vai se fuder que tirou 80, mano. É aquela aqui. Caralho, que arma lixo, mano. Inflando 2023. Ah, é foda. Valeu. É, o copyright vem com... Não faz isso não, pelo amor de Deus. Ai, tristeza.